Oi pessoal, boa noite. Hoje eu estou gravando aqui a fogueira de São João, aqui na casa da mulher da roça. Olha aqui a fogueira de São João. Nós estamos aqui na fogueira de São João, relembrando os tempos antigos, aqueles tempos para trás, né, que a gente fazia a fogueira de São João e era milho verde, soltava balões no tempo dos meus pais. A gente soltava, fazia balões, era muito bonito. Hoje em dia eu aqui, só eu e meu esposo, a gente fica sozinha. O pessoal vão tudo para as festas, né? Os pessoal novo, não tem mais essas coisas. Era bom demais naquele tempo. A diversão do povo era um balão na fogueira de São João, era um balão, era uma radiola tocando debaixo do alpendre. A diversão era essa. E todo mundo se divertia e era bom demais. Agora hoje em dia a gente acende a fogueira, mas não tem mais essas coisas, né? Aqui para nós. Para nós, né? Que já estamos mais de idade. Mas aí no meio do mundo aí tem, né? Tô contando de nós aqui. E assim a gente é feliz, né? A gente se relembra assim os tempos passados. Mas a gente é feliz, né? Muito feliz. Lembra da fogueirinha de São João. Lembra dos pais da gente, né? A gente fica com aquela lembrança. E continua. Pois é, pessoal, e é isso aí. Graças a Deus estamos aqui. Vocês que gostaram da fogueira de São João, vocês, pessoal aí do Ceará, que estiver mais por longe aí, que o pessoal não faz fogueira aí na cidade, né? Fica aí recordando aqui o Ceará, com as fogueirinhas de São João. Deixe o seu joinha, faça um comentário, compartilhe. E se inscreva no canal se não for inscrito. E eu agradeço de coração a todos os inscritos. E os que não é inscrito também. Peço que inscrevam, né? Que se inscrevam para visualize meus vídeos. Pois tá, pessoal. Tenha uma boa noite. Um feliz São João para todo mundo. Viva São João!